Brasil! Está na hora dessa gente bronzeada mostrar seu valor. Coisa, me faz uma massagem e me baixa uma música, né? É, sacanagem. Que agora eu fico pensando o seguinte, a gente fica tão viciado em tecnologia, tanto já não vive sem celular, sem né, aqueles negocinho, né, site de relacionamento. O negócio é o seguinte, fico imaginando se um dia todas as máquinas, todos os eletrodomésticos e utensílios resolvessem sacanear a gente. E se eles se revoltassem? Isso é uma doideira. Oh, meu Deus! As luzes... Gente, o que que tá acontecendo? Que é esse? Peraí, o ar-condicionado não abaixa. Tá frio. Meu Deus do céu, me interessa vírus. Só vírus entrando. Meu Deus, o que tá acontecendo? Alô, caiu a linha. Meu Deus, não sai do Zorra Total essa televisão, meu Deus. Meu Deus, cadê você? Cadê você? Eu tô me engolindo aqui. Meu Deus, não. Meu Deus. Meu Deus, o rádio só toca axé. Para! Não! Imagina, isso aí é uma loucura, né? O que abre tá tudo bem aí? Não dá, né? Então, olha só. Não vamos calcar nossa vida aí em cima das máquinas, senão pode dar um problema desse, entendeu? Máquina de lavar te agarra pela cueca, uma coisa complicada. Tudo bem, Kevin? Nossa senhora, o que que é isso? Meteu a cabeça ali no tolete? Ô, louco, parecia Transporting parecia. Que coisa louca, gente, rapaz. É uma coisa realmente... Incrível. E o triste é que quando dá um problema assim, você tem que chamar o cara da assistência técnica. Aquele malandro que marca com você às 8 e chega às 11h45 e que pra apertar um parafusinho da sua máquina de lavar, ele cobra R$800. E fica com raiva... Maldito, porco capitalista! Aí tu vai consertar o negócio, fala, quanto é que é o conserto, amigo? R$190. E quanto que é um novo? R$30. Entendeu? Sabe como é que é isso? Ah, rapaz, isso não existe. Esse mundo sujo, porco, capitalista, que a gente vive hoje em dia. Meu Deus, impressionante, né, Kiabo? Agora temos um último e-mail no nosso programa da Marina de Castro Almeida. Ela diz o seguinte, oi, Adnê, oi, Kiabo. Oi. Queria ver vocês cantando bossa nova. Então vou tocar uma bossa nova pra gente. Toca uma bossa nova, a bossa então. Do eletrodoméstico. Faz aquele batuquinho. Eu faço aquele batuque esperto, mano. Então vamos lá, seria mais ou menos assim, ó. 1, 2, 3 e... E dava um levado. Moderno, micro-ondas, quando ela vem de mansinho, diz que não quer tecnologia, só quer saber do tanquinho. Ela não gosta da minha bossa nova, só gosta de coisa antiga. Por isso não fala no telefone, prefere se encontrar com as amigas. Pá, badauê, badauê, bebata, pedaló. Ela não gosta de eletrodoméstico, ela se treme. Só quando ouvi falar em Orkut MSN. Ela diz que nada, quando eu falo usa a máquina de esquentar torrada. Ela fica assim, me deixa bolado, não deixa.